Olha só, 5 mil seguidores em 29 dias. Eu vou mostrar todas as estratégias nesse vídeo. Eu ainda vou mostrar também o perfil, né? Mostrar aqui para vocês que esse perfil eu fiz só de teste para mostrar realmente nessa aula aqui para vocês como alcançar esses seguidores. Também vou mostrar um super aplicativo que vai te mostrar quais melhores publicações para você fazer. Lembrando que isso aqui é um perfil de nicho, né? Então é de nicho, um nicho que eu não apareço. E vou estar mostrando aí para vocês todas as estratégias nesse vídeo. E eu também estou pensando em fazer um super aulão crescendo um perfil do zero para mostrar para vocês. Então comenta aí abaixo, se tiver 10 comentários, eu vou fazer essa aula crescendo o perfil do zero, criando o perfil na prática e crescendo ele aí para mostrar para vocês, tá certo? Então comenta abaixo. Eu comecei a aplicar essas estratégias nesse perfil a partir do dia 12 do mês passado, que foi em março, do dia 12. E ontem, né, não deu para gravar, ele bateu à noite. Ele no dia 9 ele chegou. Dia 9 de abril ele chegou a 5 mil seguidores, esse perfil aplicando essas estratégias. Então aqui eu vou revelar para vocês qual é esse perfil, ó. E também, ó, pode reparar que ele tem 78 publicações. E em outros perfis que eu fazia antes, eu tinha que postar bastante e não alcançava tantas pessoas e era muito mais trabalhoso. Agora você só publica uma vez. Só que o que acontece? Esse conteúdo é um conteúdo viral, é um post viral. Então você vai entrar nos perfis concorrentes e vai encontrar postagens virais com esse aplicativo que eu vou te mostrar no final do vídeo. Então esse é o perfil, né? Como eu falei para vocês. Então qual é a primeira etapa que você vai fazer? Você vai, claro, criar o seu perfil, vai escolher o nome de usuário legal e depois a gente vai preparar, criar uma boa biografia. Então, na biografia você vai falar aí sobre o que fala seu produto, né? No caso aqui é afiliado. Você vai dizer sobre o que fala aí o seu produto, vai detalhar bem essa biografia. E se quiser depois você coloca um link, mas de início não precisa. E é bom que você troque também para a conta comercial, né? Eu acho que já tem um vídeo aí no canal ensinando a trocar para a conta comercial, que aí você consegue ver todas as estatísticas do seu perfil, tá certo? Depois a gente vai preparar aqui também, ó, eu gosto de deixar bem organizado também os destaques, porque chama bem a atenção também, principalmente no nicho visual, né? Que é outra coisa que eu indico, é você criar um nicho visual, por exemplo, unhas, crochê, receitas, entre vários outros perfis que tem aí que seja visual, né? Mas não importa tanto isso. O que acontece é você pegar os conteúdos virais, ou criar parecidos, ou repostar, né? Como a maioria das pessoas só, já que a gente tá falando aqui de afiliado e sem aparecer, você pode utilizar essa estratégia. Eu tô utilizando aqui meu celular para gravar, porque o gravador dele tá ruim, então eu tô gravando com outro celular gravando a tela, tá certo? Então, mas eu espero que dê para entender tudo. Em relação aqui também às postagens, ó, eu sempre coloco a descrição na postagem e as tags você não coloca na descrição, você coloca nos comentários, ó. Eu sempre coloco as tags nos comentários, isso também dá muito certo. E eu recomendo você colocar aí 25 ou 30 hashtags do seu nicho em todas essas postagens, tá certo? Então você vai fazer isso que eu falei. E outra coisa que vai trazer muitos seguidores para você é você chegar aqui, ó. Você vai pesquisar por perfis que são seus concorrentes, né, que disputam aí também do seu nicho, e você vai vir aqui e vai ativar essa notificação dele de publicação. Você vai ativar essa opção de publicações, ó, e fechar aqui. Porque toda vez que ele publicar, você vai ver assim, com poucos segundos que aquela postagem foi feita, 30 minutos, 1 hora no máximo, você vai começar a seguir essas pessoas que curtiram essa publicação. Eu segui aqui bastante e meu perfil, ele só assim bloqueou de seguir depois que eu cheguei a aumentar os 5 mil, mais ou menos, seguidores. E você pode seguir até 7.500, não tem problema. Pode arrochar seguindo até 7.500. Claro, você não vai fazer isso muito no dia porque pode levar bloqueio. Mas eu tô falando assim, no geral você pode seguir, o Instagram permite até 7.500. Aí quando chegar esses 7.500, você vai usar estratégias para deixar de seguir. Tudo isso manual, tá certo? Não usa robô, porque isso aí vai atrapalhar demais o seu perfil, você pode perder ele. Então é isso, você vai escolher um bom nome de usuário, vai criar uma boa biografia, vai criar esses destaques personalizados, falando sobre o que tem no treinamento, tudo isso, e vai escolher postagens virais, essa é a alma. E também você vai seguir todos os perfis que são seus concorrentes aí, os maiores, para quando eles postarem, você ir naquelas postagens e começar a seguir esses perfis que curtiram, que comentaram bem recente ali. É isso que você vai fazer. Agora eu vou mostrar o aplicativo para você encontrar os conteúdos virais. Ninguém mostra esse conteúdo, isso é conteúdo pago. Então eu peço que você
Se chegou até aqui, vai ter que deixar o seu like agora. Deixa o seu like, porque eu vou revelar agora qual é o aplicativo que eu utilizo para encontrar essas postagens e com menos de 100 publicações ali, chegar a essa marca de seguidores tão rápido assim, em menos de um mês. O aplicativo é esse aqui, ó, Viral Finder. Você vai baixar esse aplicativo, ele é bem pequeno. Daí você pode, ó, escrever aqui o nome do usuário, que é seu concorrente aí, que você quer saber quais as maiores publicações deles, ó. E você pode também nessa estrelinha salvar, né? Quando você pesquisar aqui o nome dele, você clica na estrelinha e vai salvar o perfil desse concorrente aí, desse. Você pode salvar uns 3 ou 4 aí. Para toda vez que você vir aqui na estrelinha, ó, vai estar os perfis que você já pega, as publicações vão estar aqui. E quando você clicar e dar um gol viral aqui, ó, ele vai carregar um pouco e vai encontrar as postagens que mais engajaram, né? As últimas. Ele não pega de todo o perfil. Você pode escolher ali umas 12, ó. Vindo aqui em configurações, você pode escolher até 12 publicações, tá certo? Então você vê aí os posts que mais engajaram. Daí você clica nele, pode copiar e fazer o download da imagem também. Ou então pode criar postagens parecidas, né? Que é outra coisa que eu recomendo também, caso você crie aí para um perfil seu que não é de, que é nichado, mas que você aparece ou coisa do tipo, tá certo? Então eu acho que já merece o seu like, né? Já merece sua inscrição aí. Só essa dica que ninguém mostra. Então é o que eu falei no início. Se esse vídeo chegar a 10 comentários aí de pessoas querendo que eu faça o vídeo crescendo do zero a conta e todas as estratégias que eu vou utilizar lá, então você comenta aí abaixo. Também tem que deixar o like, tá certo? Para que isso aconteça. Para que esse passo a passo aí do zero, crescendo a conta do zero, mostrando aí todo o passo a passo para vocês, tá certo? Então o vídeo foi esse, as dicas foi essa. Se gostou, comenta abaixo, também me manda mensagem lá no Instagram. E também tem um mini curso 100% gratuito aí para você que quer fazer suas primeiras vendas, quer usar esse perfil que a gente tá crescendo aqui, que eu cresci, né, no caso, para vender como afiliado. Tem um mini curso aí que tá na descrição, é gratuito, é só se inscrever. Então o vídeo foi esse, espero que tenha gostado. Valeu e até a próxima. Tchau.